Esse ano o arranco inverte as coisas, mas a Globo conserta. A minha exibição com a primeira porta-bandeira não teria nenhum sucesso se a Globo não transmitisse. Compositores da Vila pedem passagem à imprensa escrita, falada e a Globo. Minha escola vem de Jorge Amado, seguindo o sucesso da Globo. Eu tenho duas paixões, a minha ala das baianas e a Rede Globo.